istiyorum burada. Sıfır fizik ayak gözünü şattı. Mentira, foda-se. Opa. Thank you.
kill Teldi. The end is near. I can put it straight. Merda, porque é que eu não pus a parede, pá? Mais esta vez, mas se morrer, olha, vamos dormir, pronto. Vamos começar com isto. What? O que estás aqui dentro a fazer, pá? É pá! Oh, que caralho, mas este jogo.
Ay, meu Deus. Fosco. Impressionante. Oh, that's just bad.
leg. Túlesik a rétbás. Estavas a fazer team com o outro, não? Ah, pá. O Sirs do Caracas. Estás a ver como é que é isto, mano? Dois gajos ali embaixo. Em solos. Impressionante, pá, estes gajos. Olha, até amanhã. É bronzão, consegui sair dali. Opa, sério, não, não. Está lá em cima, nem o vi. Opa. Ah, chega uma merda.